Ai meu Deus! Tô indo! Aí, deixa eu pegar pra porra, já era, irmão! Ai, do canto, compadre! É, os kids! Não, agora. Não. Agora. Recua aí que eles vão vir com o cara na mão. Olha lá, olha lá! Quem sabe na próxima? Dá T-Bag ainda, oh! Puta merda, você é zoeiro mesmo, hein, cara? Você manja da zoeira, hein? Cara, eu acho que ele ficou espumando ali quando viu o T-Bag. Aí, o cara vai pegar, eu acho. Chegou. Ele tá aqui na costa, aqui, acho que é em cima. Ah, de novo. Ai, cara, ele tá mirando. Quem é esse? Aí que toda a base. Porra, que tô agora, ó. Ih, tá onde, Camargo? Em cima. Subiu. Vai, só. Eita! Porra, de novo! Erro. Quem que deu da HS? Ei, cara, né? Tirou pra mim, como assim? Poxa. Eu tava engatilhando o... Que foi isso? Ai, cara, que susto! Caralho! Porra! Como é que eu vou saber que vai passar um médico aqui? Nossa! Tomou! Ai, tomei! Tomou! Pela frente, pela escadinha! Vai ressar o cara. Errou! Lá que matou. Pistolinha. Errou! Porra, cara. Cara. Você é só médico, né? Passa no rio, rio. Errou! Porra! Balão de novo! Que merda é essa? Fugiva perdida. Aí.